Mesa digital da Behringer. Sistema de amplificação totalmente classe D e automotivo. Para quem não acredita na qualidade. Olha só essa fontinha. 240 amperes. Taramps 3000 para alimentar os graves. E um Ironline 400 para alimentar as altas. Nas altas temos 4 alto-falantes de 4 polegadas, um drive TI e o sub 12 polegadas. Como estamos perto de uma parede bem grande e está atrás dessa parede, estamos fazendo o sub virado para a parede, o famoso sub de castigo, que eu aprendi com o mestre Rabasso. Agora eu vou dar uma palhinha aqui no sistema, né? Soltar o áudio para vocês ouvirem um pouco da qualidade desse sistema.